Vamos testar a resistência deles ao fogo! Ataques incendiários são extremamente eficazes! Desse jeito, destruir os humanos vai ser brincadeira de criança! Não! Precisamos de ajuda! Trouxe uma notícia chocante! Besta, tubarão! Viu, Jake? Eu disse que discos voadores existiam. Se a gente sobreviver, eu nunca mais duvido de você. Desculpe estragar o clima, mas já tá na hora de acabar logo com esse cara. A dia tá certa. Fúria do dragão! Mega Force Vermelho! Chamas da Fênix! Mega Force Rosa! Veneno da Cobra! Mega Force Preto! Garra do Tigre! Mega Force Amarela! Mordida do Tubarão! Mega Force Azul! Os defensores da Terra nunca se rendem! Power Rangers! Mega Force! Chega de atrapalhar em minha experiência! Vocês não vão me impedir de... Me solta! Foi você quem pediu! Besta Tubarão! Vamos fazer nosso próprio experimento! Certo! Mega Armas! Uni! Alvo na mira! Alvo! Você só pode estar falando de mim! Força do ar! Energizar! Força da terra! Energizar! Força da água! Energizar! Detonador Mega Force! Pronto! Manda ver! Disparo dinâmico da vitória!